like, se inscreve no canal Cantinho do Tricô da Sol e ative o sino de notificações, pois todas as vezes que eu publicar um vídeo novo, o YouTube estará avisando vocês. A proposta de hoje é ensinar a fazer o ponto segredo em tricô. Para fazer esse ponto, eu vou precisar somente da sequência de duas carreiras. Agora eu convido vocês para iniciar a aula comigo. Faça um círculo, coloca a agulha. Com a mão esquerda, faça um círculo, coloca a agulha. Passo a lã em volta da agulha e depois dentro do ponto aí eu solto. Mais uma vez, olha. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 pontos. Vou dar uma amarradinha, tá? Pro ponto não sair. Primeira carreira, farei em ponto de tricô. Primeiro ponto e meia, o ponto em borda, dou uma laçada, vou pegar esses dois pontos juntos em meia, não solto da agulha, tá bom? Deixo aqui na agulha, dou outra laçada, aí eu faço novamente esses dois pontos em meia, aí eu posso soltar. Dou uma laçadinha, pego esses dois pontos em meia, deixo na agulha da mão esquerda, faço uma laçada, novamente faço um ponto e meia nesses dois pontos, aí eu posso soltar da agulha. Novamente uma laçada, pego os dois pontos juntos em meia, dou outra laçada, faço novamente os mesmos dois pontos e meia e eu faço de novo, olha, aí eu solto. Dou uma laçada, faço dois pontos juntos em meia, dou uma laçadinha, pego dois pontos juntos novamente, aí eu posso soltar. Faço uma laçada, pego dois pontos juntos em meia, faço uma laçadinha, pego novamente os dois pontos que eu não soltei, faço eles em ponto de meia, aí eu solto. Dou uma laçadinha, pego os dois pontos em meia, faço, não solto da agulha. Dou outra laçadinha e pego eles novamente, esses dois pontos que eu deixei na agulha aqui, faço ele de novo. Aí eu solto e venho aqui e faço um ponto e meia. Na carreira do avesso, vai ser sempre igual, tá bom? Faço o primeiro ponto em tricô e volto a pegar os dois pontos seguintes em tricô. Pego novamente esse ponto junto com mais essa laçadinha e faço um ponto em tricô. Novamente eu pego esses dois pontos juntos em tricô e faço um só. E assim eu vou estar fazendo até o final da carreira, até me restar o último ponto, que é o ponto em borda. Aí eu posso soltar, pego esses dois pontos juntos, faço só um, novamente pego esses dois pontos juntos de novo,
faço somente um, mais dois pontos juntos, faço um ponto de tricô, aí eu solto, faço mais dois pontos juntos em tricô, solto, pego esses dois aqui, faço de novo e venho para esse último ponto e faço ele em tricô. Faço ainda um ponto e meia, que é o ponto em borda. Ó, diferente da primeira carreira, só tá invertendo a posição deles. Então, aqui eu faço um ponto e meia, eu dou uma laçada, pego dois pontos juntos e meia, dou uma laçada, pego novamente dois pontos juntos e meia e posso soltar. Faço uma laçada, pego dois pontos juntos e meia, dou uma laçada, volto para fazer de novo dois pontos aqui, olha, e solto. Faço uma laçadinha, vou para os dois pontos seguintes, fiz os dois pontos em um só, fiz um ponto e meia, dou uma laçada, pego de novo esses dois pontos juntos, aí eu posso soltar. Faço uma laçada, pego esses dois pontos juntos em meia, não solto, tá? Dou outra laçadinha, faço de novo esses dois pontos juntos em meia, aí eu solto. Dou uma laçada, pego esses dois pontos juntos em meia, dou outra laçada, pego esses dois pontos juntos em meia e solto. Aqui no início do trabalho eu iniciei apenas com um ponto. Faço um ponto e meia e faço o ponto em borda, que é em ponto e meia. Vou para a carreira do avesso. Pego um ponto em tricô, que é o ponto em borda. E agora em diante eu vou começar a pegar dois pontos juntos e vou fazer apenas um ponto em tricô. Um, dois. A laçada, mais um ponto, dá os dois, faço um só em tricô. Pego esses dois, faço um ponto só. Venho para esse, faço um ponto só. Pego esses dois novamente, faço um ponto só. Pego esses dois pontos, faço um só de novo. Pego esses dois juntos, faço um só. Vou pegar esses dois pontos juntos e faço novamente mais um ponto. Pego esses dois pontos juntos, faço um só em ponto de tricô. Pego esses dois juntos e termino com um ponto, que é o ponto em borda. Farei algumas carreiras, aí eu retorno para falar com vocês. Esse é o ponto segredo simples. Antes de acabar o vídeo, eu quero agradecer especial a Deus pela oportunidade de estar aqui mostrando meu trabalho para vocês. Quero agradecer a cada um de vocês, meu muito obrigada. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de cada um de vocês.